Seu Word ou PowerPoint ou Excel ou outro aplicativo do Office ficou em inglês? Relaxa! A solução é bem simples e vou te explicar, mas depois da vinheta. Só para você não esquecer, tá? Que é importante. Me ajude curtindo e compartilhando esse vídeo com os amigos e as amigas. E se puder me dar essa alegria, essa felicidade na minha vida, se inscrevendo também no meu canal, se ainda não fez isso, ok? Para deixar seus programas no Office, em português ou qualquer outro idioma que você precise alterar, siga esse passo a passo. Abra qualquer aplicação do Office, qualquer uma mesmo. No exemplo, eu utilizei o Word, mas poderia ser o Excel, PowerPoint, enfim. Vá até File, se tiver em inglês, depois clique em Options, vai em Language, e na primeira caixa clique em Português ou idioma de sua preferência. E clique em Set as Preferred. Pronto, basta fechar e abrir os apps do Office para voltar tudo ao português. Caso não esteja com esse idioma na lista, você pode instalar clicando em Add a Language. Esse passo a passo também serve para ajustar qualquer idioma. Caso seu idioma seja muito estranho e você não consiga ler os menus, aqui vai uma dica de ouro. Veja esse vídeo, mas marque a ordem das opções. Você vai conseguir parar no mesmo lugar que eu, independente do que tiver escrito ali, ok? Eu vou ficar por aqui. Meu nome é Elias Ribeiro. Deve estar aparecendo recomendações aí de outros vídeos para você ficar comigo. Um grande abraço!